Olá, pessoal do canal. Aproveitando esse carnaval, estamos lançando o Jornada Max Cargo. Então vejam que é um reboque fechado para transporte de carga, documentado como trailer. Então temos um multiuso para ele. Estamos aqui em nossa loja. Vejam que temos alguns trailers. Preparem os seus corações. Próximos vídeos do canal. Segurem a ansiedade. Hoje eu vou mostrar para vocês o Max Cargo, tá? Da linha Jornada. Vejo que a gente tem as mesmas faixas laterais, do Jornada 2, tá? Mas ele é para um transporte de carga, moto, materiais como paraglider. Tem o pessoal que gosta de acampar de barraca também e já tem todas as suas tralhas, como a gente brinca com os clientes, seus trem de acampamento. Dá para colocar dentro do Max Cargo, tá? Da linha Jornada. Pessoal, este trailer é furgão, né? Trailer barra furgão para transporte de vários materiais. Ele tem perfil enrijecido galvanizado igual o Jornada 2 e o Jornada 3. Então vocês têm toda a segurança e tem todo o desenvolvimento do chassis para transporte de peso também, tá? Então aqui na frente a gente usa a roda de manobra da Alco, o engate de acoplamento também. O eixo de torção da Alco também está equipando este trailer, da mesma forma que o Jornada 2. Temos as rodas especiais ali no estilo esportiva e os acabamentos de alumínio xadrez, os acabamentos do revestimento ali em alumínio também, igual o Jornada 2. O revestimento externo é da mesma forma que a gente usa no Jornada 2 e no Jornada 3. A gente faz um revestimento com fibra, sem emenda, não tem absorção de temperatura, né? Então não tem condução térmica, o que deixa um uso muito bom para linhas de trailers e motorhomes. Então vocês vão ter toda a qualidade dos produtos que a gente já usa na linha Jornada. Então este aqui também tem a possibilidade, quem quiser montar um alojamento dentro dele, né? De uma forma um pouco diferente que o mini trailer, também é possível. Usem a sua criatividade para isso. Na parte interna, vou mostrar para vocês, a gente tem uma fechadura de inox. Então, abrimos aqui. O revestimento interno dele é de compensado naval. Temos duas janelas laterais também. O assoalho em compensado naval, então resistente à água. Temos toda a vedação, que a gente já trabalha com a vedação de portas no Jornada 2 e no 3, também temos nesse. Então ele é totalmente vedado contra água e poeira. Neste aqui, nós deixamos ele em espera com ganchos olhais para poder fazer a amarração de uma moto, tá? Então vejam que ali a gente tem uma meia calha de moto, daquelas que prende o pneu quando você passa por ela, tá? Então ela tem uma alavanca ali, ó, que articula aquela parte ali para prender o pneu da moto. Muito prática também. Então, vejam que tem um espaço bem bacana. A medida dele, pessoal, é 1,5 de largura, 2,5 de comprimento e 1,5 de altura. Então, possibilita muitos usos para ele. Pessoal que quer viajar, transportar carga, transportar moto, até um quadriciclo cabe aqui dentro, gente. As janelinhas ali da linha Jornada. Então, vocês vão ter um uso muito bacana dele. Pneu e roda aro 13, pessoal, mas também tem a possibilidade de colocar um pouco maior para deixar ele mais equipado, tá? Deixar ele mais robusto. Pessoal que quer carregar um pouquinho mais de carga, pode botar um pneuzinho maior também. Os acabamentos de alumínio xadrez, da mesma forma que o Jornada 2. E ali na frente a gente tem o suporte de estepe. Tem como a gente colocar uma tulha aqui na frente, se a pessoa, o cliente, optar em colocar, tem como colocar também, tá? Mas não são muitos acessórios que a gente consegue colocar daqui, aqui em nossa fábrica. A gente pode deixar para o cliente equipar ele em casa. Tem clientes que preferem mexer um pouco nele, customizar de acordo com o uso que vai fazer. Então, ele é próprio para isso. Deixa a sua criatividade brilhar, né? Com este Max Cargo. Pessoal, vou colocar embaixo ali o valor inicial de lançamento dele. No nosso site ele ainda não está exposto, mas a gente vai colocar em breve. Mas entre em contato com a nossa equipe de vendas
Abaixo do vídeo eu vou deixar um link de WhatsApp para vocês entrarem em contato. Temos o preço promocional de lançamento, então aproveitem que a gente está prontinho para atender vocês com essa maravilha que a Scorpion Trailers está lançando neste feriado de carnaval, pessoal. Quem gostou, dá um like, ativa o sininho, dá um joinha, comenta aí se gostou ou não. E vamos aguardando o contato de vocês. Será um enorme prazer atender vocês pelo WhatsApp.